Após um drama nas eliminatórias da Copa do Mundo 2026, o Brasil ficou na repescagem, a quinta posição. E com isso tivemos dois jogos emocionantes no último episódio contra a seleção australiana. 2x2 no Brasil e 2x0 lá na casa dos caras. Com isso a seleção brasileira conseguiu a vaga finalmente para a Copa de 2026 e caiu num grupo, entre aspas, mais ou menos, com Canadá, Turquia e Polônia. Se bora então enfrentar os poloneses, na teoria a seleção mais difícil desse primeiro jogo, desse primeiro grupo. E olha só, Neymar de meio atacante, Antony na direita, Vini na esquerda, Endrick segue de centroavante, apesar das críticas, né? Ele não tá fazendo um bom jogo ultimamente. Temos aí o Arana pela lateral esquerda, Casemiro e Paquetá de volantes, Emerson Royal na direita e a dupla de zaga Marquinhos e Militão. E como vocês sabem, o Alisson perdeu a vaga nos últimos jogos, o Ederson é o goleiro titular. E a gente fez a convocação final no último episódio também, convocando os 23, e são esses que estão na tela. O canal que é emoção, emoção de verdade, e aqui você já sabe, não temos reset. Perdeu, perdeu no grupo B, no grupo A ou até no G onde estamos, volta pra casa. São três jogos, três decisões pro Brasil, a escalação tá aí na sua tela. Os poloneses têm Robert Lewandowski como principal craque. Detona a esmurra, arrebenta o botão do like. Se é novo, seja muito bem-vindo, já se inscreva, ativa o sininho e me siga no Instagram. Lembrando que a gente tá sem webcam hoje, justamente pelo que eu já postei lá no Instagram. Eu fiz um transplante capilar e o meu rosto tá muito inchado, velho. Tem que esperar para poder voltar a usar boné, que é a nossa clássica aqui do canal. Ou quem sabe deixar o cabelo crescer mais, né? Já que eu tive que raspar ele na zero, estilo Ronaldo Fenômeno em 2002. Bola rolando, vamos para cima. Agora é decisão, é Copa do Mundo, molecada. Já tem a Polônia chegando, já era o Leva, né, cara? Ah, tem que chegar duro nos times dos caras. Time europeu não existe nenhuma seleção fraca. Todo mundo ali é difícil de separado. Goleiro Ederson já pega. Vamos tentar sair bola com Arana. Tem espaço aqui na esquerda. Marcação dos poloneses. Ah, não pode forçar um passe desse no meio, né? Isso aí você aprende na categoria de base. Cruzar a bola ali na saída é sempre chamar o adversário ou dar uma bola de graça, como aconteceu agora. Vai que é tua, Ederson. Arana, Arana, a gente deu um vacilo gigante com ele, molecada. Vamos concentrar mais, tentar um pouco mais de jogadas, mas sem arriscar tanto ali na saída. Bola sobrando ainda com os poloneses. Paquetá, carrinho só na bola. Ele tá sendo criticado, mas parece que tá jogando, começando bem essa Copa. Aí o Antony esperou o Endrick, agora Endrick! Gol do Brasil, é dele, Endrick, a revelação palmeirense, que já tá com 16, 2026, ele deve estar com 19 a 20 anos. Soltou uma pancada de fora da área na tabelinha com o Antony. O Brasil começou dando medo, dando susto na gente, mas aí o ataque resolve funcionar. E de onde era mais criticado, né? Garoto Endrick, muito questionado nessa vaga de titular. Ele vai buscando, ele vai tentando e solta essa bomba que o goleiro não chegou nem perto. Polônia agora vai ter que pressionar ainda mais, né? E o Arana segue entregando paçoca. O Arana não tá bem, cara. Iniciou muito mal, tá pressionado ali. Parece que ele não tá conseguindo saber, né? Jogar, botar o seu futebol em campo. Aí o Ney. Do Ney pro Antony. Olha o Vini pedindo, hein? Forçamos o passe ali, mas se passasse, o Vini ia tá tranquilo na frente. Brasil segue marcando, a gente vai na saída de bola sempre, pressionando para o adversário não ter tempo de pensar em alguma jogada. É marcação sobre pressão, literalmente. E olha o Paquetá, molecada, com Casemiro. Aí o volantaço da Celeste na sua última Copa do Mundo. Trabalhou com o Endrick, dele para o Antony. Daí saiu o gol brasileiro.
Só que agora não, né? Agora a gente forçou demais o passe, o drible ali pela ponta. Colônia segue dando balão. Tá chegando o Lewandowski que tava esperando ali, mas até agora uma bola perigosa com ele não tá chegando, né? O craque polonês não tá recebendo nenhum passe. Aí o Casemiro forçou no Antony, já consegue o giro, trabalha no Malvadeza, se tá marcado ele toca pro Neymar, dentro da área o Ney, olha o camisa 10 da Seleção, rolou pro Endrick, tentou virar, voltou, bateu no Ney, é tiro de meta. Goleirão Chesney faz a ligação direta aí pro Leva. Ele tenta brigar, ficou no chão. Na disputa com o Paquetá, melhor pro Brasil com Casemiro. E pode ter mais um ataque, ó. Vamos pro fight. Vamos pra individual. Botou na frente. Seguro. Malvadeza que eu quero ver. Linha de fundo. Rolou pro Endrick. Prepara pro chute. Bote sensacional do zagueiro polonês. Ele literalmente tirou um gol do Brasil. A gente já preparava o chute com o Endrick. E tá aí o Vini Malvadeza. Que arrancada no finalzinho do primeiro tempo, rapaziada. Vamos atendendo os pedidos, galera falando, o Endrick jogou, fez o gol e tal, mas ainda não é aquele cara pra gente confiar os 90 minutos. Galera sempre pede, então vai que vai. Temos aí duas opções, três aliás, Matheus Cunha, Richarlison e o Gabi. O Gabi caiu na alegria da galera no último episódio, então vamos de Gabi, gol pro segundo tempo. Bora ver o que vai acontecer aí na segunda etapa. Polônia vai ter que partir pra frente e a gente tem agora o Gabigol, que é matador, pra tentar matar literalmente o jogo, né? Fazer o segundo gol ali vai acabar com eles. Boa, bola enfiada pro Antony. Ele vem, dois em cima, vai Antony, segurou, prendeu, tentou mais um giro. Tá marcado, a gente foi fominha demais. Tinha que ter rolado pro meio da área. E aí vem o Leva, carrinho só na bola, a defesa brasileira não tá brincando. Marquinhos chegou muito bem. Olha o Arana, esticou lá no Vini, chama para um 2 com o Ney. O Arana melhorou aí no segundo tempo, tá melhor, e no finalzinho também, finalzinho do primeiro tempo. Gabigol tenta carregar, voltou ela para o Antony, olhou de frente, olha o Ney, dá para chutar, capricha Neymar! Neymar Júnior, lá do outro lado do estádio. Tem balão, hein? 15 minutos. Guilherme Arana briga, bola sobra, Piatek tava ali, o Brasil pega e o Brasil desce, vem com o Gabi, chama ali um 2 com o Antony, vai pra cima deles, Antony botou na frente, passou, e tem espaço, vai o brasileiro na direita, já fintou o primeiro, já passou pelo segundo, quer fazer o gol, Puskás, Antony, bola volta ainda. O Gabi tava nela, mas o Chesney tirou do pé dele, incrível, mano. Vamos lá, Brasil, de novo, ó. Bola sobrando com o Emerson. Emerson Royal pro Cazé. Casemiro, Paquetá. Fintou, foi aonde? Onde você vai, meu adversário? Paquetá limpa bem, toca com o Gabi. Aí o Cazé. Casemiro pro Gabi de novo. Foi pra frente e vai bater pro gol. Defesa polonesa esperta com camisa 2. Vamos, Gabi. Tapa no Paquetá. Vai, Paquetá. Vai, Paquetá. Que isso? Era colocada no R2. Mas aí, chute foi até na altura certa, né? Mas a direção deixou a desejar. 32 minutos de jogo. Casemiro, Paquetá, Vini Júnior. Vai, Vini! Vai, Vini! Rolou! Ah, mano! Demoramos tocar pro Gabigol. Eu apertei ali, mas a defesa tá muito esperta, né? É nível máximo do bomba. Bola com o Piatek. Não passa do Emerson, mas aí tem falta de ataque. Antony segura firme, toca no Casemiro, pode até bater, mas não dá, né? Tá muita gente ali na frente. Vini Júnior, fintou primeiro, já olhou, rolou pro Antony, não passa. Casemiro, demais, sensacional no bote. Antony, na habilidade, o camisa 19 tá comendo todo mundo no drible hoje. Vai achando espaço, tentou a finta e descolou escanteio. É o último lance do jogo. Brasil estreando com o gol do Endrick. Vai conquistando a primeira vitória. E aí, sem nenhuma pressa, já rola ela pro Antony. Vai pintar o segundo! Tá dentro! Gol do Brasil! É do Brasa! É de Antony! É da Seleção! A seleção brasileira estreia na Copa de 2026 depois de ser muito questionada, com uma vaga
só na repescagem diante da Austrália e só lá na Austrália, né? O Brasil empatou em 2x2 no Brasil e venceu lá por 2x0. Agora estreia muito bem contra, na teoria, a melhor seleção dessa primeira fase, a Polônia. Brasil 2x0. Vai acabar o jogo, hein, rapaziada? É isso que acontece, fim de papo. A Polônia cai diante do Brasil. Lewandowski não viu o cheiro da bola. A gente jogou muito bem. Antony destruiu, deu uma assistência para o Hendrick e fez o segundo gol. E olha o que aconteceu, hein? A Turquia também bateu por 2x0, 2x1, aliás, 2x0, a seleção canadense. Então, Brasil e Turquia liderando, empatadíssimos no grupo H. Marrocos venceu a primeira, França e Uruguai empataram. Olha o Marrocos, cara. Até na Copa de 2026 eles surpreendem e bateram a Alemanha. Será que o futebol alemão vai ficar de fora de mais uma oitavas de final? No grupo A tem Inglaterra e Estados Unidos vencendo. Os States amassaram, né? Destruíram a Itália com 1x0 chorado, mas são 3 pontos do mesmo jeito. Hungria venceu no grupo B. Costa Rica e Costa do Marfim empataram. A Colômbia que perdeu. Olha a Arábia Saudita. Goleou 4x1 a seleção africana de Senegal. E México e Croácia empataram. Escócia venceu a Coreia, Holanda e Egito empataram, Japão e Bélgica venceram no grupo E e no grupo F, Camarões e Argentina também triunfaram. Então vamos lá no estádio Monumental, encarar mais um adversário é a segunda rodada e vocês estão ligados. Em caso de vitória diante da Turquia, a gente garante a vaga para as oitavas de final. Não na primeira posição nem na segunda, ainda não vai se saber, mas é certo que a gente estará nas oitavas. E vem o Brasil, bola pro Ney, ó, escapou pela ponta, ele que tá como meio atacante, contou com a sorte, não adianta cruzar muita bola aqui no bomba porque normalmente a defesa rasga, mas vamos experimentar essa com o Emerson, caprichou fechadinha, era no Antony, Neymar no corner, já bate curtinha pro Antony, tem marcação, vamos distribuir no Emerson, vai pra lá que eu vou pra cá, chamou o Hendrick, olha onde tá o garoto querendo dar o chute, soltou a bomba e ela vai morrer em escanteio. Mais um. Daí tem direto, hein? Danadinho pra fazer gol olímpico é esse tal de Neymar. Ele vem pra bola fechadinho. Tirou o goleiro, tirou o zagueiro. A gente tinha passado pelo goleiro, cara. Seria um gol olímpico do Neymar. Lembrando que em várias e várias outras séries anteriores aí, a gente já fez gol de escanteio. O famoso gol olímpico. E vamos lá de novo, Neymar, caça-caça com o Emerson, bola volta, vem pro fight, acha espaço, aí o Cazé, do Cazé pro Hendrick, tentou passar e se passasse do primeiro, era caixa. Mais uma pro Antony, volta ela no Ney, vamos achar espaço quem vem, cara. Tá marcado ali, ó. Inicia a jogada no Paquetá. Devolveu pro Ney. Do Ney pro Malvadeza. Malvadeza em cima dele. Já tem o Ney pedindo. Tocou de primeira no Antony. Explode na marcação turca. E era uma boa jogada, ó. Chute ali já tinha endereço. Tocou no braço ainda, né? Era pra ser pênalti, juizão. Bola curtinha aí pro Antony. Vai. E do jeito que ele gosta. Aí é chamar pra tomar, pai. É chamar pra tomar. É gol do Brasil. Gol de Antony. O segundo dele na Copa. Participando dos 3 gols brasileiros até o momento. Com 2 gols e 1 assistência. A jogadinha manjada do PS2. Ela não falha. E quando uma defesa dá espaço, então, é pedir pra tomar lá dentro. Aí tem mais uma bola na área. Era a Turquia chegando. O Neymar deu uma canetaça e já puxou o brasa pra frente. Segura o Ney. Tem bola no Antony. Vai tá com cheiro, cheirinho de segundo gol. Antony dispara, olha pro meio. Cruzamento não passa. E a Turquia se livra de um super contra-ataque, hein? Pegamos na velocidade aí com o Neymar e o Antony. Brasil tá amassando, irmão. Seguimos naquela, né? O centroavante às vezes não aparece tanto. O Hendrick cansa muito. Vamos agora de pombo no segundo tempo. E eu vou colocar o Coutinho, não. Vou colocar o Gerson no lugar do Lucas Paquetá. Vamos ver se o Gerson joga melhor aí. Lateral direito, Selic vem pra cobrança. Olha o que eu falei. Testa lá dentro, é gol do empate da Turquia.
Camisa 22 chegou igual um louco e tem nome de artilheiro brasileiro da Copa de 94. O Bebeto empata o jogo nessa testada. Desarmada a hora que a gente foi tentar girar sobre a marcação. Casemiro pega, mas já perde. E a Turquia desce. Olha a Turquia. Se animaram, né? Empataram o jogo, tão vindo com tudo. Guilherme Arana, bem demais no corte. Aí o Malvadeza com o Ney pode ser o contra-ataque, mas também foi desarmado. Eita, que o Brasil não tá conseguindo botar essa bola no chão, né? Tem que trabalhar, tem que ter calma. Mas ao mesmo tempo tem que ir pra cima, porque senão não sai o segundo gol. Gerson fez a falta ali, o Selic vai bater direta. Olha onde essa bola foi. Passou ventando a gaveta. Tá a cobrança do lateral. Emerson Royal não pega, voltou. Aí tem perigo, olha a cabeçada. Meio fraquinha, né? O Ederson bota no chão, sai jogando. Vamos lá, Brasa. Pode ser agora, hein? Gerson, bola pro Vini. Vai encarar, já deixou no chão e pegaram ele. É pra cartão na hora, juiz. Não é nem pra pensar. Vini Júnior comeu camisa 8 ali no drible e ele teve que apelar feio porque já tava sem pai e sem mãe nesse lance. Anthony tenta escapar na direita, dois em cima dele. Aí faz a jogadinha com o Richarlison, ele e o Vini pra bater, não bate. Bola tá viva em campo. Militão, vai acabar o jogo. O Brasil não pega a sobra. Juizão olha pro cronômetro, vai apitar o fim da partida. Ou a Turquia vai ter mais uma chance. Bola tá pingando, tá um bate-rebate no meio campo. Pode acabar, juiz. Acaba essa bagaça. A gente jogou mal pra caramba. Richarlison toca, fim de papo. Empate, Brasil e Turquia, 1-1. E a gente vai para a decisão aí, para o terceiro jogo, para saber se vamos ou não para as oitavas. Novamente o Anthony foi eleito craque do jogo, apesar de não ter jogado tão bem, né? Fez o gol e tal, mas de resto ele não apareceu tanto. E agora vamos ver a nossa real situação. Tudo tá caminhando, né? Apesar dos pesares, a gente tá muito com o pé nas oitavas, já que Brasil e Turquia têm 2 de saldo positivo, 4 pontos. A gente vai encarar o Canadá, na teoria o pior time, e a gente joga por um empate ou até mesmo podemos perder por 1-0, porque independente do resultado, Turquia e Polônia, um dos dois não vai, é só apenas um, né? Ou Turquia ou Polônia pode nos passar. Então tá tranquilo, cara, é só não ser goleado. Marrocos e Alemanha, Marrocos 6 pontos, venceu também, caraca, velho. Marrocos é bom demais, irmão. E olha a Inglaterra e Estados Unidos, 100% no grupo A, Portugal e Itália já dão adeus. No grupo B, Hungria e Costa Rica, a Hungria já se classifica, a zebraça. Arábia Saudita e México, Croácia ainda tem chances, mas Senegal já está eliminado. Mesma situação, não. No grupo D, todo mundo ainda sonha e a Holanda está na primeira. No grupo E, Japão, Bélgica e Eslovênia estão na disputa, até o Paraguai, que está lá em quarto, ainda tem uma combinação e eles têm chances. Agora, um que já está garantido nas oitavas é a atual campeã, a seleção argentina 100% no grupo F. E a artilharia da Copa, olha só, o húngaro com 3 gols, também tem o Aziri da Arábia Saudita com 3 e o Anthony lá em segundo com Harry Kane e companhia, ambos com 2 gols marcados. Vamos ficando por aqui e no próximo episódio a gente volta com muito mais.